contato! Desistam! Vocês, na praça! Vamos lá, peguem ele! Quer lutar, não é isso? Oh, eu também! Ah!
59. Quantos mais? Mais ou menos 100. Na Via Augusta, alguém desenhou o rosto do Nero no traseiro de um cavalo. Isso que é punição coletiva. Enterraremos a rua toda. Quem pode me ajudar? Não tem água limpa, nem saneamento, nem cama. E comida? Que comida? Tenho que implorar. Está perdido? Não. Estou em casa. Bem diferente do que se lembrava, não é? Tudo em Roma está diferente. Mário, nem sempre é em terras distantes que surgem nossos maiores inimigos. Quem é você? Por que isso aconteceu? Meu pai foi um herói em Roma. Seu pai foi um grande general e um senador popular. Popular demais, talvez. O imperador é um homem invejoso. Viveu para servir Roma. O imperador Nero só serve a si mesmo. Ele busca poder para conseguir mais poder. Ele acha que é um deus.
Um vento frio vindo do norte sussurrou palavras venenosas no ouvido do imperador. Seu pai e os que pensavam da mesma forma. Então o imperador os mandou matar. Afinal, é o que os imperadores fazem. Os espólios de sua ganância foram divididos entre seus filhos, Basílio e Cômodo. Ele entregou para os dois grandes poderes e responsabilidades sem que merecessem. Roma está falhando com seu povo, Mário. Você é uma peça vital no jogo dos homens. E tem, como todos nós, um papel a cumprir. Damocles, espírito de vingança. O destino do Império está em suas mãos. Salve Roma. Salve Roma deles. Só um homem podia me ajudar com isso. Então lhe fiz uma visita. Damocles? Eu vim para o torneio. Ah! Você é um gladiador. A armadura mítica é um belo toque, de fato. Senti até um... Apenas os lutadores mais habilidosos podem entrar no torneio. Vamos ver se luta tão bem quanto se veste. Vindo direto de...
Lustínio! Tome cuidado. Esse aí não briga. Este é o seu pergaminho de inscrição. Não perca. Você transformou a morte numa forma de arte. Eu, porém, me expresso de outras formas. Aqui está parte de minha obra recente. Acabei de dar os últimos retoques. É um presente para meu pai, o Imperador. É uma obra de arte incrível, modéstia à parte. Com uma surpresinha escondida. Um pequeno compartimento dentro da cabeça que fará ela chorar vinho branco para simbolizar seu grande amor pelo Império. Mas pode ser usado para chorar qualquer coisa.
qualquer coisa? Sangue. Tanto sangue. Montanhas cinzentas ensombram o cenário. As ruas ficarão vermelhas. Vermelhas de sangue. Eu o vi em meus sonhos. Liberte-me se quiser conhecer seu futuro. Herói derrotado de Roma. Espírito de vingança. Damocles será morto pelo grande general Mário. E esse general será morto por Damocles. Mas o imperador Nero só pode ser morto pela própria espada. Não pode matá-lo. Cômodo era o próximo. Aqui no Coliseu, ele iria mostrar para Roma suas grandes vitórias e roubar nossas façanhas. Agora eu ganharia o direito de enfrentá-lo e de arrancar este veneno do coração de Roma. Eu teria minha vingança.